Olá Piuí, olá Oeste Mineiro, olá você que nos acompanha pela internet. Está começando mais um Piuí na TV, esse programa que é uma janela eletrônica que se abre sobre o cotidiano da cidade Carim. E nos próximos 60 minutos nós vamos curtir aqui boas pautas. O programa tá bom, tá light, tá esportivo e, é claro, tá esportivo porque nós estamos vivendo a antevéspera do troféu PTV Esporte. Dia 30 de maio acontece na Casa da Cultura a noite de gala do esporte piuiense, que é a solenidade de entrega do troféu aos agraciados. A lista está prontinha e o troféu PTV Esporte já é o principal assunto nas conversas da cidade desse momento, mais que a eleição municipal, mais que o impeachment, mais que o esperado governo Temer. E é por isso que hoje a gente ainda vai falar muito de PTV Esporte, mas daqui a pouquinho, porque agora a gente curte os postais da cidade Carinho. E a partir de hoje, numa gentileza do jornal Alto São Francisco, 96 anos de bom jornalismo. E roda aí! Então, muito bem, a gente começa o programa falando de esporte. O esporte em Piuí continua muito ativo, muito movimentado e o troféu PTV Esporte está chegando. E é pelo esporte que a gente começa daqui 30 segundinhos, é só rodar a vinheta. PTV Esporte, oferecimento. Bicicletaria do Joãozinho, o melhor para a sua bike. Bom, então é isso aí, retomando o que a gente disse agora há pouco, o esporte em Piuí está muito ativado e, é claro, tudo isso não deixa de ser também um reflexo dessa aproximação do troféu PTV Esporte 2016. Como eu disse, a lista de agraciados já está fechadinha e está na gaveta do PTV. São um pouco mais de 30 agraciados, entre atletas, dirigentes, técnicos, instituições esportivas, empreendimentos esportivos, apoiadores do esporte, equipes, projetos esportivos, promotores de evento e ainda uma categoria hors concours, que são os homenageados de honra, não é? E o troféu PTV Esporte já está com a sua data de entrega agendada para o dia 30 de maio no Cine Vitor, da Casa da Cultura, num evento reservado apenas aos homenageados e à mídia. O público regional vai ver a festa do esporte piuiense detalhe por detalhe na edição do PTV do dia 6 de junho. E mais uma vez o PTV está preparando uma noite de gala para homenagear o esporte, os esportistas e os amigos do esporte piuiense. Uma super noite, como aliás foi a primeira edição do troféu PTV Esporte em 2013. Vamos relembrar aí. Está começando a primeira edição do troféu PTV Esporte. It's my life, and it's now or never, 'cause I ain't gonna live forever, I just wanna live my life.
Pois é, assim foi em 2013 e assim será, sem dúvida, a noite de 30 de maio de 2016, quando pouco mais de três dezenas de homenageados entre atletas, técnicos, dirigentes, parceiros e benfeitores do esporte pinheirense de ontem e de hoje, né? Gente que ajuda a alavancar, gente que dá suporte ao esporte pinheirense, estarão recebendo o troféu PTV Esporte. E lembrando que o troféu PTV Esporte é uma das únicas premiações de reconhecimento do mérito esportivo em Minas Gerais. Hoje em Piuí eu acredito que seja assim, a melhor forma de estar reconhecendo o mérito dos atletas, o reconhecimento do que a gente faz o ano todo, é através do troféu PTV Esporte, que você trabalha o ano todo, participa das competições, e a forma que a gente tem hoje em Piuí de reconhecimento é ser indicado, é receber o troféu PTV Esporte. Eu acho do troféu PTV Esporte uma valorização muito boa para a gente atleta da cidade que corre atrás, treina todo dia, tenta fazer o melhor sempre, tenta divulgar o máximo que pode, às vezes a gente tem tanto reconhecimento, mas esse troféu aí foi uma coisa muito boa que aconteceu e a gente tem que valorizar muito isso e buscar sempre melhorar para estar sempre participando e concorrendo a esse troféu que é muito importante para todos nós atletas da cidade. Então, queria aqui te parabenizar, você e toda a equipe, pela organização aí do Troféu PTV Esporte, porque é uma iniciativa aí de grande apoio para a gente que está aí ralando, correndo atrás. Você sabe que hoje o apoio ao esporte é zero praticamente. E outra coisa, você tirar as crianças da rua, dedicar elas, dar sabedoria, dar informação, você cria ser humano, você não cria um atleta. Você está investindo no ser humano, que é uma pessoa que mais tarde não vai ir para um caminho errado, vai procurar coisas boas para ajudar a sociedade. Então, queria parabenizar, você está de parabéns pelo segundo ano aí do troféu e agradecer aí esse apoio que você tem dado para a gente e tudo de bom aí, que dê tudo certo. Então, para se falar do troféu PTV Esporte, as palavras têm que ser de agradecimento, né? Agradecer a toda a equipe do Piuí na TV, por essa promoção, né? Esse troféu é importantíssimo para nós atletas, pois além de ser um reconhecimento, um incentivo, é uma forma de divulgação e apresentação do nosso trabalho para toda a sociedade piuiense, né? Então, nosso desejo é de muito sucesso ao troféu PTV Esporte. Queria parabenizar toda a equipe do Piuí na TV por essa iniciativa, uma iniciativa que motiva mais os nossos atletas, incentiva eles mais. Parabéns pelo esse troféu PTV Esporte. Muito importante para a nossa cidade, né? Porque vai mostrar aí todo mundo que está no esporte e que muitas vezes não é reconhecido. Então é um trabalho muito importante para a Piuí, né? E para divulgar o esporte que anda meio esquecido. Muito importante a iniciativa do Piuí na TV. Com esse troféu PTV Esporte, com incentivo e valorização do profissional do esporte, do dirigente e do desportista em geral. O troféu PTV Esporte é uma realização do sonho de qualquer atleta esportista piuiense. O auge que ele pode chegar é recebendo esse prêmio, além do reconhecimento do seu trabalho durante o ano. Eu acho que é muito importante essa iniciativa do Piuí na TV. Isso valoriza todos os atletas, como o trabalho dos professores, dos dirigentes, né? E é um Oscar, na verdade, do reconhecimento, do fruto do trabalho de cada um. Então, assim, a pessoa que recebe sente muito orgulhosa, muito feliz, né? Porque é um trabalho realizado, eu vejo dessa forma. E parabenizo toda a produção da TV. Eu acho muito importante. Então, de parabéns. We'll be right back.
então, muito bem, está aí, portanto, a comunidade piuense mais uma vez emprestando o seu apoio, o seu suporte, o seu prestígio ao Piuí na TV. Isso é muito bom, fortalece muito a nossa promoção. Muito obrigado aí à nossa comunidade esportiva. E vamos a uma pequena pausa que o PTV Esporte volta daqui a pouquinho com duas ótimas matérias. PTV Esporte, oferecimento. Bicicletaria do Joãozinho, o melhor para a sua bike. Oferecimento, Stalo Supermercado, agora 3 lojas para melhor servir a família piuiense. Fim de um churrasquinho? Açougue do Carlinhos! A Prefeitura de Piuí tem usado todas as armas no combate ao mosquito da dengue, que também transmite a zika, chikungunya e causa microcefalia. A Prefeitura já colocou em ação sua equipe de agentes de endemias, que realiza visitas periódicas às casas, tem promovido campanhas de orientação pública, intensificado os mutirões de limpeza nos bairros, tem enviado fumacê nas áreas mais infestadas, espalhado armadilhas que eliminam as fêmeas do mosquito e monitorado de perto os resultados deste trabalho. Até aqui, Piuí está derrotando da dengue, mas esta vitória só será duradoura se você entrar na briga para acabar com aqueles focos que ainda resistem. Por isso, venha. Essa guerra também é sua. Oferecimento, Stalo Supermercado, agora 3 lojas para melhor servir a família piuiense. PTV Esporte, oferecimento, Bicicletaria do Joãozinho, o melhor para a sua bike. Bom, muito bem, nós estamos de volta com o PTV Esporte. Eu estou recebendo aqui nesse momento com muito prazer esse amigão do PTV, o Donaldo Ulisses, né, um amigo especial, que todo mundo conhece aqui em Piuí. O Donaldo dispensa apresentações, ele é o cara que conhece como ninguém o esporte piuiense. Ele já foi treinador, dirigente, atleta, promotor de eventos esportivos, né, já foi atleta em outras gerações, né, Donaldo? É. E foi o primeiro apresentador do quadro PTV Esporte. Ele fez também a primeira e única narração esportiva de uma partida de futebol na história do PTV, né? Naquela célebre melhor de três, América e Atlético, né, Donaldo? 2004? 2005. 2005, tem aí então 11 anos isso, Donaldo. E ele foi o cara que ajudou o PTV a criar o troféu PTV Esporte em 2003, foi agraciado naquela primeira edição do troféu, e hoje ele é o cara, ele é aquele funcionário público do esporte
funcionário exemplar, dedicado, que faz tudo lá na Secretaria Municipal de Esporte. É o cara que bota a coisa para andar. E é por tudo isso que ele está aqui hoje, para a gente levar um papinho sobre o Troféu PTV Esporte 2016. Dona, obrigado pela sua presença. E eu queria já começar te perguntando qual é a importância, na sua opinião, do Troféu PTV Esporte para o esporte piuiense. Luciano, muito obrigado a você pela oportunidade. E antes de tudo, eu gostaria de parabenizar você, porque você, né, topou fazer isso aí. Nós vimos falando isso há muito tempo, você abraçou a causa, que o pessoal que mexe com esporte, que trabalha com esporte ao longo dos anos, precisaria de ter um reconhecimento. Porque senão as pessoas passam e ninguém sabe nada, não tem reconhecimento, não tem um valor, né? Então por isso que o troféu PTV Esporte é importante. Muito bem. Donaldo, agora o que você me diz do nível da esportividade piuense, dos esportistas e dos esportes em Piuí? O que você me diz? Está crescendo, está subindo, está melhorando? Como é que é? Olha, Luciano, a gente já milita alguns anos nesse, né, no esporte, e nos últimos 13 anos eu estou como dirigente, e nós temos observado que, embora nós tenhamos algumas dificuldades estruturais, nós temos conseguido disputar de igual para igual com cidades, principalmente do sul de Minas. Né? Eu digo isso no vôlei, principalmente no voleibol, hoje no atletismo, né, com o Ivamar de Oliveira. Né? O próprio futebol hoje, que as categorias de base do clube participam do Juninho, nas categorias de base, e nós temos conseguido disputar de igual para igual com esse pessoal. Embora nós não tenhamos toda aquela estrutura que eles têm. Então, quer dizer, nós temos valores aqui que, se trabalhados de melhor forma, certamente nós vamos conseguir bom resultado. Muito bem, então estamos evoluindo em matéria de esporte. Agora, Donaldo, o que você destaca em termos de projetos e de iniciativas esportivas em Piuí, no cenário piuiense? Nós temos várias atividades, vários segmentos. Se você pegar algumas atividades como projetos socioeducacionais, você pode citar o Zé Reis com a capoeira, né, através da Arte Liberdade, o próprio Chicão, que tem um projeto social no poliesportivo, que trabalha lá no poliesportivo, também da capoeira. Você pode destacar a Escolinha do Atlético, né, a Escolinha do PTC, você vai destacar os Jogos Escolares Municipais, né, que é o JOEP, você vai destacar também o JOCAP, que é os Jogos de Categoria de Base, e também tem os Jogos Regionais, que é o JOI. Esse JOCAP, o JOEP, muito bom também, né, mas é local. Agora esse JOCAP é um fenômeno, né? Por isso que eles reuniram aí mais de 300 ou 400 atletas infantis e juvenis aqui nesse final de semana, né? Exatamente, se tornou um evento regional, assim como o Jorge também é um evento regional. Então nós participamos de eventos lá fora, então chegou no momento, isso começou em 2011, lá através com o professor Palinha, professor Garrote lá no Atlético, que viu-se a necessidade de nós mesmos organizarmos alguns eventos aqui em Piuí. Muito bem. Donaldo, o que falta para Piuí explodir em matéria de esporte, para ser um município destaque em Minas Gerais nos esportes? Você tem acompanhado, nós estamos aí há menos de 100 dias das Olimpíadas, né? Se você vislumbrar que o país vai sediar uma Olimpíadas, que mesmo lá em cima, onde há muito dinheiro, você está vendo que falta organização, falta gestão. Então, quer dizer, vai ter uma Olimpíadas e tem obras que não estão terminadas, né? Então, o que falta para nós seria uma organização. Nós estamos falando de toda uma estrutura organizacional. Nós precisamos de criar um projeto de desenvolvimento para o esporte. Quando você fala em um projeto de desenvolvimento para o esporte, ele é muito abrangente. Você tem que ver o que é esporte educacional, o que é esporte de formação de atleta, o que é esporte de inserção social, esporte com qualidade de vida, que entra a questão das academias, né, que seja da criança até o pessoal da terceira idade. Então falta isso, né, falta a gente sentar, fazer todo um levantamento do esporte municipal, e para que a gente crie metas a curto, médio e longo prazo. E colocar realmente pessoas que queiram trabalhar, né, para que a gente possa estar evoluindo. Muito bem, Donaldo, parabéns pela sua análise aí. Agora,
Quer dizer que, para a gente encerrar, vale a pena investir no esporte, Piuiense? Vale a pena. É, eu estou aqui hoje, né, como um dos resultados disso aqui. Eu já falei isso em outros locais, em outras ocasiões. Se não fosse pelo esporte, eu certamente não estaria aqui. Então, o esporte me deu uma grande oportunidade. Me deu uma oportunidade de expressar, de mostrar alguma coisa de boa que você tem. Então, eu acho que nós temos que dizer para isso. Porque às vezes falam muito, o esporte é isso, aquilo, mas eu acho que o pessoal que está na cidade, o empresário, o pessoal que reside no município, tem que realmente abraçar a causa. Né? A partir do momento que você investe em esporte, você investe na criança, lá na escola, na escolinha, no projeto social, você está evitando que aquele menino se torne um delinquente futuramente. É isso que nós temos que pensar. Quando alguém bate na porta do empresário pedindo ajuda, olha, ajuda, que vale a pena. Eu, Luciano, tem uma coisa muito importante, sabe? Eu acho que nós temos nos orgulhados muito, que quando a gente faz uma coisa, eu converso isso muito com o Gilson, com o Leandro, com o pessoal, que quando a gente for fazer alguma coisa aqui em Piuí, seja em que segmento que for, né, para que você que defende essa questão toda com o PTV, né, para mostrar a cara de Piuí, então a gente tem que ter orgulho daquilo que a gente faz. E fazer bem feito. Olhar para frente e falar, não, nós fizemos aquilo ali, nós fizemos bem feito. Para que sirva de exemplo para outras cidades. Porque eu falava isso muito quando eu era treinador, há 13 anos atrás, mais ou menos, principalmente com o futsal feminino. Eu falava muito com as meninas, olha, vocês têm que mirar naquelas equipes lá. Ela em Posto de Caldas, em Varginha, porque eles são campeões. Então, a referência para vocês são eles. Muito bem. Então, vale a pena investir no vale esporte? Vale a pena. E como vale? Pois é, muito bem. Odono, obrigado pela sua presença aqui. Agora eu quero aproveitar e falar aqui para os candidatos ou eventuais candidatos a prefeito de Piuí, né? Nós já temos alguns nomes aí. Eu quero falar para todos eles que esse moço aqui, há muito tempo, ele é o candidato do Piuí na TV. Eu estou defendendo essa causa e quero defender em público pela condição dele, pela capacidade dele, por esse olhar que ele tem do esporte. Ele é o candidato do Piuí na TV a ser o próximo secretário de esporte de Piuí. Eu tô, qualquer que seja o prefeito, o Piuí na TV vai estar junto com o Donaldo para ajudar a fazer essa arrancada do esporte em Piuí. Então tá aí, esses nomes que estão cotados aí, Craidim, Deco, o Sirineu, todo mundo. Gente, lembra desse moço aqui na próxima administração. Donaldo, obrigado. Um abraço. Obrigado, Luciano. Até a próxima, viu? Eu quero chamar com muito orgulho Donaldo Ulisses Batista, 30 anos de história dentro do esporte piuiense, como atleta, treinador, colaborador, dirigente e de 2004 para cá, apresentador do PTV Esporte no Piuí na TV, um espaço aberto ao esporte piuiense, onde, aliás, nasceu a ideia da criação do troféu PTV Esporte. Está aí o nosso Donaldo Ulisses. Obrigado a todos pela presença. Hoje concretizam a ideia nossa, né, Luciano, que a gente vem falando há muito tempo. Eu acho que é uma justiça que a gente tinha que fazer com relação ao esporte. Todos vocês que estão aqui hoje abraçam, carregam o nome da cidade, representam o município, levam essa bandeira através desse país. E precisava de um reconhecimento desse. Então hoje eu confesso a você e a todos vocês que eu me sinto muito aliviado nessa primeira edição e de muitos que hão de vir do Troféu PTV Esporte. Obrigado. Muito bem, está aí o nosso parceiro, Donaldo Ulisses. Bom, muito bem, mudamos de cenário. Agora eu estou aqui no Estádio Chico Alves, aqui na sala de troféus, né? Isso aqui é o Memorial João Gatti, não é isso, Rodrigo? Bom, então eu estou aqui com o Rodrigo Astalas, que é o diretor de esportes do Atlético Piuiense,
coordenador do Jocab, os Jogos de Categorias de Base de Piuí, que é o maior torneio regional anual de futebol infanto-juvenil e uma das mais importantes, um dos mais importantes projetos esportivos dessa região, que é promovido pelo Atlético Piuiense. E o Jocab edição 4 aconteceu aqui no Chico Alves em dois finais de semana. O Rodrigo acompanhou tudo, coordenou tudo e agora ele vai contar para nós como é que foi essa quarta edição dos Jogos de Categorias de Base de Piuí, o Jocab 2016. Rodrigo, eu gostaria que você começasse falando dos números do torneio, né? Quantas cidades participaram, quantos atletas e quantos times? Sim, Luciano. O torneio superou a expectativa. Nós tivemos aqui a visita de Medeiros, São Roque, Vargem Bonita, Arcos, Pimenta, Alpinópolis, além das equipes de Piuí, que são Curumim, Bela Vista, Dona Lidinho, PTC e o Atlético Piuiense, estiveram enganjados nesse evento. Totalizando 8 cidades, com 33 equipes, 52 jogos e um total de 610 atletas entre crianças e adolescentes participaram desse evento. Bom, Rodrigo, nós podemos dizer que o objetivo do Jocab é, primeiro, integrar a região pelo futebol, né? E ao mesmo tempo, vocês tentam criar uma vitrine onde possa surgir novos talentos para o futebol mineiro? Essa é a ideia? Sim, Luciano. Além da ideia da integração da região, né? E quem sabe descobrir um talento aí para o futebol. Mas eu acho que mais que isso, a gente entende que o esporte faz parte da formação física, psíquica, além de ajudar na socialização dos atletas. Eu acho que o esporte é o complemento da escola na formação desses jovens. Bom, Rodrigo, agora me conta o seguinte. Durante esses dois domingos, né, do Jocab, essas 33 equipes foram disputando entre si, nas suas categorias, evidentemente, em busca das melhores equipes de cada categoria. Então, eu queria que você me contasse quantas categorias participaram e quantas partidas foram realizadas. Luciano, esse torneio foi dividido por categorias, sendo que no primeiro domingo, dia 17, participaram as categorias sub-9, sub-13 e sub-17. E no segundo domingo, dia 24, sub-11, sub-15 e o futsal feminino. Então, no total foram 6 categorias, mais o futsal feminino, né? E totalizando 52 jogos. Bom, Rodrigo, agora eu queria que você me falasse um pouquinho sobre o quadro de resultados, né? Eu sei que são muitos resultados, com 33 equipes e 6 categorias, mas o que é que está assim de cabeça que você se lembra? As equipes campeãs do Jocab 2016 foram as seguintes, Luciano. Futebol de campo sub-17 Pimenta, futebol de campo sub-15, sub-13, sub-11 PTC, sub-9 Vargem Bonita no futsal e futsal feminino Bela Vista. Essas foram as campeãs do evento do Jocab 2016. Muito bem, agora me conta você como coordenador do evento e a própria diretoria do Atlético, vocês ficaram satisfeitos assim com a repercussão e com toda a realização do Jocab? Atendeu as expectativas de vocês? Com certeza, eu acho que superou as expectativas, a gente ficou muito contente com a participação dessas várias equipes, várias cidades, né? E eu queria aproveitar, Luciano, o espaço aqui queria agradecer vocês, pessoal do Piuí na TV, pelo apoio, a Prefeitura Municipal, que vem sempre apoiando aqui o esporte Piuí, e toda a diretoria do Atlético. Queria... Muito bem, então vamos aproveitar, vamos fazer um convite aqui, nós dois aqui, vamos fazer um convite para essas 8 cidades que participaram e para mais outras que queiram participar em 2017? Isso, 2017, então, se Deus quiser. Jocab 2017, estaremos esperando aqui, se Deus quiser, mais de 10 cidades. Vamos aumentar isso aí, né, Luciano? Exatamente, foi no mês de março, mês de abril, né? Abril, então seria mais ou menos no mês de abril de 2017, essa é mais ou menos a época? Mais ou menos, abril de 2017, se Deus quiser, estaremos realizando novamente o Jocab aqui. Bom, muito bem, então
as cidades que estão nos vendo aqui poderiam ir preparando seus times, né, em todas essas categorias para participar em 2017 desse grande evento esportivo regional hoje promovido pelo Atlético Piauiense, que é o Jocab, Jogos de Categorias de Base, o Jocab 2017, que certamente de ano para ano o Atlético vai aperfeiçoando e o ano que vem vai ter muita surpresa e uma organização ainda melhor, não é isso, Rodrigo? Se Deus quiser, a tendência é procurar melhorar cada dia, né, Luciano? Então tá bom, estamos esperando por todas as cidades aí aqui no Jocab 2017. Obrigado, Rodrigo. Obrigado. Oferecimento, Stalo Supermercado, agora 3 lojas para melhor servir a família piuiense. No Anglo, tudo começa na sala de aula. O encantamento por aprender revela-se na história de cada aluno. A aprendizagem acontece sem tempo ou espaço, quando a aula é produtiva. A visão do mundo amplia as possibilidades de compreensão da história. E o entendimento da natureza faz com que o processo de aprendizagem seja eficiente. Sistema Anglo de Ensino. Os melhores professores e o melhor conteúdo. Trânsito Legal. Oferecimento. Autoescola Metrópole. 10 anos formando motoristas conscientes. A dica de hoje é sobre o cuidado com os pneus do seu veículo. Estar com os pneus do veículo calibrados e em boas condições é essencial para a segurança do condutor. Por isso, eles merecem atenção especial, para que o motorista não fique vulnerável a um acidente. Por exemplo, a calibragem dos pneus deve ser realizada a cada 15 dias. E o step deve ser checado pelo menos uma vez ao mês. Além disso, é importante realizar o alinhamento de direção e balanceamento a cada 5 mil quilômetros rodados. Utilizando os pneus de forma correta, com certeza você estará livre de sérios problemas no trânsito. Um abraço e até o próximo Trânsito Legal. Dicas da Autoescola Metrópole para o motorista consciente. Empresário, torne-se um associado da ACE, Associação Comercial e Empresarial de Piuí. Fortaleça o empresariado piuiense e passe a contar com o apoio de uma entidade forte na luta pelo desenvolvimento do comércio, da indústria e das atividades produtivas do município. Associação Comercial e Empresarial de Piuí. É preciso usar para sentir a força da nossa entidade. Oferecimento, Stalo Supermercado, agora 3 lojas para melhor servir a família piuiense. Bom, muito bem, está começando a palavra do especialista hoje com a participação do oftalmologista Roberto Oliveira Santos e da veterinária especialista em animais domésticos, animais de companhia, né? Ela, a doutora Elisa Ribeiro. E fique ligado na palavra do especialista, porque aqui você sempre aprende alguma coisa útil para a sua vida. Roda a vinheta e vamos que vamos! Bom, e a gente já começa com o oftalmologista Roberto Oliveira Santos respondendo a dúvida de um telespectador aqui de Paíns. O doutor Roberto, diz o telespectador, o meu tio sofreu um acidente de carro e machucou o olho. O seu médico disse que o ferimento provocou uma catarata e que será necessário uma cirurgia. Eu gostaria de saber se esse procedimento é simples, meu querido Dr. Roberts. Diz aí. Muito bem. A catarata traumática é uma situação que tem uma alta variabilidade de um caso para outro. Então, a única coisa que a gente pode dizer é que não dá para generalizar. Tá? A primeira coisa a ser observada nesse caso é se houve ou não o dano à estrutura interna do olho, né? Se as estruturas do fundo do olho estão preservadas, que em última análise vai garantir uma boa visão da pessoa.
Na cirurgia de catarata traumática, podem haver danos ao cristalino, né, à íris, à parte da frente do olho, e tornar, às vezes, uma cirurgia bastante complexa. Né. E os resultados podem variar de acordo com o que tiver sido lesionado dentro do olho. Bom, pergunta agora vem da Estefânia para a veterinária Elisa Ribeiro. Elisa, o meu cachorro é gordo demais. O Saddam, é o nome do cachorro, o Saddam é um verdadeiro obeso canino, né? E muita gente fala para eu tomar cuidado, para tomar uma providência, porque isso pode comprometer a saúde do Saddam. E o que é que você me diz? É verdade isso? E outra coisa, existe alguma dieta específica para cachorro? Uma dieta boa para cachorro? Enfim, me dá uma dica aí. Bom, Estefânia, muita gente diz que gordura é sinal de saúde. Isso não é verdade, nem nos animais, nem na gente. Né? A obesidade é uma doença caracterizada pelo aumento de gordura corporal, acima de 20% do ideal. E ela leva a uma série de disfunções fisiológicas. O que, que significa isso? Leva a tendência a algumas doenças, como a diabetes, problemas cardiovasculares, respiratórios, doenças hepáticas, reprodutivas, doenças de pele, né? E além de aumentar o risco de algumas neoplasias, alguns tumores. Tem alguns fatores que predispõem, que favorecem a ocorrência da obesidade. Com a alimentação, o tipo de alimento que esse animal ingere e a quantidade, a oferta desse alimento, se ele pratica ou não atividade física, o ambiente que ele está, se é um ambiente pequeno ou se ele tem espaço para brincar, a genética dele, tem animais que geneticamente têm tendência à obesidade. E essa relação, né, dono? Muita gente divide um petisco com o animal e um petisco que às vezes parece inofensivo, pequeno, pode ser um exagero. Existe tratamento para obesidade, existe tratamento baseado em dieta e atividade física. Existe ração específica para isso, rações light e rações para paciente obeso, que devem ser administradas com cuidado, porque primeiro precisa se testar se o animal tem alguma doença associada, se ele pode fazer o uso dessas dietas. E a prática de exercícios também. Isso é importante porque tem que ter muito comprometimento do proprietário para que dê certo. Bom, é isso aí. Com a participação da veterinária Elisa Ribeiro, a gente termina a palavra do especialista de hoje. Mas continue enviando as suas dúvidas para o PTV. Você pergunta para o PTV vai lá e pergunta para quem sabe e todo mundo aprende um pouquinho mais. Na TV. Oferecimento Stalo Supermercado. Agora 3 lojas para melhor servir a família piuiense. A Prefeitura de Piuí tem usado todas as armas no combate ao mosquito da dengue, que também transmite a zika, chikungunya e causa microcefalia. A Prefeitura já colocou em ação sua equipe de agentes de endemias, que realiza visitas periódicas às casas, tem promovido campanhas de orientação pública, intensificado os mutirões de limpeza nos bairros, tem enviado fumacê nas áreas mais infestadas, espalhado armadilhas que eliminam as fêmeas do mosquito e monitorado de perto os resultados deste trabalho. Até aqui, Piuí está derrotando da dengue, mas esta vitória só será duradoura se você entrar na briga para acabar com aqueles focos que ainda resistem. Por isso, venha. Essa guerra também é sua. Problema na sua bike? Bicicletaria Nossa Senhora Aparecida. A Bicicletaria do Joãozinho. O Clínico Geral das Bikes. Melhores da cidade, os endereços imperdíveis do comércio piuiense. Fábio.com, soluções em informática. Academia Esporte Mais, movimente seu corpo, venha para Esporte Mais. Estofados Sansil, indústria, comércio e reforma de estofados. Mandácaru, exclusividade Morena Rosa, elegância e modernidade em um só endereço. Glamour Acessórios, fazendo você brilhar ainda mais. Paraíso Animal, Pet Shop, Clínica Veterinária. Melhores da cidade, os endereços imperdíveis do comércio piuiense. Tá a fim de um churrasquinho?
Açougue do Carlinhos. Oferecimento, Stalo Supermercado, agora 3 lojas para melhor servir a família piuiense. Bom, muito bem, olha só que boa notícia, Piuí está realmente vencendo a guerra contra o mosquito da dengue e os muitos males que esse mosquito carrega. Semana passada, o Jornal Estado de Minas trouxe uma notícia preocupante, você está vendo aí a imagem, de que em 58% das cidades mineiras, portanto em mais da metade das 853 cidades do estado, a infestação pelo mosquito da dengue já atingiu o nível de epidemia. Isso de acordo com o critério de cálculo de infestação adotado pela Organização Mundial de Saúde. É muito sério isso. O cálculo da Organização Mundial de Saúde, ele é projetado para populações de 100 mil habitantes. Então, pega o número de pacientes com a doença, número de casos notificados, multiplica pelo número de habitantes da cidade e faz uma projeção depois para os 100 mil habitantes. O que eu quero deixar bem claro, que para um caso de epidemia, de complicações, né, da infestação do mosquito, é de 300 a mais. Então, nós estamos aqui em Piuí no nível satisfatório, no nível até o momento de tranquilidade, com mais ou menos 260 casos notificados e confirmados para essa projeção de 100 mil habitantes. Lógico que é muito menos que isso, contando que a nossa população tem 34 para 36 mil habitantes. E eu fico muito feliz que a população, quando nós lançamos essa campanha, inclusive aqui no Piuína TV, com os órgãos de imprensa, abraçou a ideia do combate a essa doença, ao vetor, que é o Aedes aegypti. Pois é, em Piuí, o combate ao mosquito da dengue foi desencadeado em janeiro desse ano, a partir daquele alerta geral emitido pelo Ministério da Saúde para todas as prefeituras brasileiras sobre o risco que o país estava vivendo de ocorrência de uma grave epidemia de dengue em todo o Brasil, o que, aliás, acabou acontecendo na maior parte do Brasil, né? E, dessa vez, o alerta explicava, essa ameaça vinha acompanhada também de outros perigos, como a zika, a chikungunya e a microcefalia. Então, diante disso, a Prefeitura de Piuí acionou a sua Secretaria de Saúde e colocou imediatamente em prática uma grande campanha de combate ao mosquito. Tão logo, o Ministério da Saúde fez um alerta sobre o risco que estava para acontecer da dengue, da chikungunya, dessa situação, nós imediatamente convocamos a imprensa para fazermos uma campanha imediata de combate ao mosquito, que, no primeiro momento, ela compreendeu numa limpeza geral da cidade, e a população está vendo acontecendo, inclusive até hoje. Mas, imediatamente, eu gostaria de primeiro agradecer a todos os setores da imprensa de nossa cidade, escrita, falada, televisada, porque foi através deles, através do empenho da imprensa, que nós pudemos imediatamente tomar providências, comunicar à população os fatos, contar com o apoio da população que recebeu essa informação através da imprensa, e foi um trabalho decisivo ao combate do mosquito. Hoje, graças a Deus, com o apoio da população, com o apoio, como já disse, da imprensa, com o apoio de todos aqueles que fazem parte de todo o sistema desencadeado para o combate ao mosquito, nós estamos com um dos menores índices do país. Piuí está fora dessa situação ainda de preocupação do Ministério, que atinge 58% da população dos municípios brasileiros. Isso mostra a eficiência, o trabalho imediato que a Prefeitura tomou, como eu já disse, em conjunto com a população, para que nós fizéssemos esse combate. O resultado está aí, é sinal que tudo funcionou, e eu quero pedir à população que continuemos com este trabalho. Não basta o que nós fizemos,
Nós ainda temos que continuar com o trabalho de limpeza, com a questão de água parada, que é um dos assuntos sérios que, nós, que ocorre na proliferação do mosquito, e a limpeza de todos os lotes do fundo da sua casa. É público, é notório, todos sabem, que a dengue se combate com limpeza. E coisa simples, se você está com a sua casa, no seu quintal, com algum problema assim, de limpeza, que a gente possa ajudar, nós nos colocamos à disposição, porque, na verdade, é uma situação de guerra contra o mosquito. E todos nós temos que estar empenhados nesse projeto, muito especialmente como apoio o poder público, e nos colocamos à disposição para isso. Bom, e assim de janeiro para cá, todas as armas têm sido usadas no combate ao Aedes aegypti. O que a gente fez diferente do ano de 2015 para 2016, né? Além do empenho que a equipe esse ano, a gente está com uma equipe excelente trabalhando no controle, né? A gente, uma coisa bem diferenciada que a gente fez aqui em Piuí, é primeiro, a gente intensificou as ações nas áreas de maior importância epidemiológica, né? Então a gente deu mais importância para essas áreas onde que já era historicamente confirmado muitos casos de dengue. Então, em 2016, no início do ano, a gente planejou ações voltadas para essas áreas de importância, que foi o bairro Elisa Leonel, principalmente, e o bairro Centro, né? Que as ações foram essas, né? Principalmente, essa parceria que a gente fez com a FMG, né? Com o Laboratório de Parasitologia, sobre controle de Aedes aegypti, foi um passo muito grande, porque a gente pegou uma pesquisa do laboratório e conseguiu trazer para o Piuí. Então, o uso dessas armadilhas de controle massal foi uma coisa muito positiva, porque a população vê que captura, os agentes no trabalho de campo vê os mosquitos capturando, né? Então, opa, né? A gente vê que realmente a coisa funciona, né? Então, além dessas ações voltadas, mutirão de limpeza também localizado, mutirões de telar de ralo, visando que o ralinho doméstico é o criador de maior importância aqui em Piuí. Então, o trabalho de telagem de ralo é um trabalho que já é parte do trabalho de campo cotidiano dos agentes de endemias. E, finalmente, com tudo isso, Piuí vem se mantendo assim entre as 355 cidades mineiras. Olha só, são 355 entre 853, né? Onde o mosquito da dengue tem sido controlado. E, aliás, o último boletim da Vigilância Epidemiológica aqui de Piuí, elaborado agora em abril, mostra que a dengue e as suas sequelas estão absolutamente controladas no município de Piuí. Portanto, parabéns para nós! Quer deixar claro, para nós estarmos nesse índice de tranquilidade, mas alerta até no momento, foi muito importante o apoio da mídia incondicional, de veículos de rádio, escrito, Piuí na TV. Foi muito importante o apoio da população e da administração estar engajada e trabalhando para o combate do vetor Aedes aegypti. O grande diferencial que tem na nossa cidade, as armadilhas. Nós temos só duas cidades no Brasil com as armadilhas de combate à dengue. Porto Alegre e a segunda, Piuí. Foi uma parceria sem custo para a Secretaria de Saúde, sem custo para a administração, uma parceria da Secretaria de Saúde, da Prefeitura, com o órgão da UFMG, professor Álvaro, que comanda essa experiência. Inclusive, tem um pós-graduando na nossa cidade fazendo as leituras dessa armadilha. Então, isso foi imprescindível. A população que está com a armadilha em casa sabe da importância disso. E eu quero aqui deixar um recado e um pedido do secretário de Saúde. Vamos juntos, vamos continuar alerta. Se a população não estiver engajada, não está ao nosso lado nesse projeto que é do combate ao mosquito Aedes aegypti, nós não venceremos mais essa batalha. A Prefeitura de Piuí tem usado todas as armas no combate ao mosquito da dengue, que também transmite a zika, chikungunya e causa microcefalia. A Prefeitura já colocou em ação sua equipe de agentes de endemias, que realiza visitas periódicas às casas, tem promovido campanhas de orientação pública, intensificado os mutirões de limpeza nos bairros, tem enviado fumacê nas áreas mais infestadas, espalhado armadilhas que eliminam as fêmeas do mosquito e monitorado de perto os resultados deste trabalho. Até aqui, Piuí está derrotando da dengue, mas esta vitória só será duradoura se você entrar na briga para acabar com aqueles focos que ainda resistem. Por isso, venha. Essa guerra também é sua. Piuí na
TV. Oferecimento Stalo Supermercado. Agora 3 lojas para melhor servir a família piuiense. Contabilidade e assessoria contábil para empresas e pessoas físicas. Contabilidade Coutinho, 20 anos de experiência. Contabilidade Coutinho, a credibilidade faz a diferença. Tá a fim de um churrasquinho? Açougue do Carlinhos. No Anglo, tudo começa na sala de aula. O encantamento por aprender revela-se na história de cada aluno. A aprendizagem acontece sem tempo ou espaço, quando a aula é produtiva. A visão do mundo amplia as possibilidades de compreensão da história. E o entendimento da natureza faz com que o processo de aprendizagem seja eficiente. Sistema Anglo de Ensino. Os melhores professores e o melhor conteúdo. Oferecimento Stalo Supermercado. Agora 3 lojas para melhor servir a família piuiense. Muito bem, eu quero abrir aqui a nossa sessão abraço, né? Enviando um abraço muito carinhoso para o meu amigo escritor piuiense, Rômulo Agresta. Ele que na semana passada, ele lotou de amigos sessentões e admiradores dele, e amigos para lá de sessentões também, lotou as dependências do antigo e saudoso grupo escolar Josino Alvim, o nosso Josino Alvim, para o lançamento do seu quarto livro, esse livro aqui, A Ilusão Morava em Minas, que é o mais novo título da obra do Rômulo Agresta, um escritor especialista em memórias e em saudades da Piuí dos anos 50 e 60. E antes desse A Ilusão Morava em Minas, o Rômulo já havia lançado outros 3 livros. O Interior do Nosso Interior, Serra da Canastra, A Origem da Desigualdade e O Coroinha da Cova Rasa. Todos eles ambientados assim, nas memórias vividas ou nas lembranças imaginárias da infância do autor na Cidade Carinho, na Cidade Carinho de meados do século passado. E o livro, esse último livro, já está à venda e está fazendo o maior sucesso na cidade. Portanto, fica aqui um grande abraço ao nosso prezado escritor, Rômulo Agresta. Bom, eu quero aproveitar também para registrar aqui o meu abraço ao amigo Wilson Ribeiro, ele que emplacou idade nova agora em abril, 6.3, né? E com a lataria novinha e o motor enxutaço. E o Wilson comemorou na maior mordomia, no maior carinho com a família, lá no Balneário Vivendas do Lago, em Pimenta, ao lado da esposa Maria Lúcia, das filhas, dos netos e demais familiares. Todo mundo lá para abraçar o paizão. Portanto, parabéns para o Wilson e um abração para a sua bonita família aí. Bom, estamos terminando. Obrigado a você que esteve comigo até aqui. É sempre um prazer contar com a sua audiência. Segunda-feira que vem a gente se vê de novo aqui na telinha do PTV e lá no YouTube. PTV está bombando na internet e muito breve está entrando no ar o novo site do programa, o piuí.tv, o PTV 24 horas. Um grande abraço, Cidade Carinho passa por aqui.